Por favor, aceite esse veículo com a minha admiração. Você é um bom piloto. E aí, como está? Sua pulseira ainda está esperando na central da corrida. Venha pegá-la. Bom trabalho! A pulseira púrpura é a segunda maior que você pode ganhar. Passe por esses eventos e você terá a chance de brigar pelo título. O Jaguar de Dive está terminado e tudo o que você precisa fazer é passar para pegá-lo. Você? Chegar na pulseira púrpura em seu primeiro ano, isso sim é pilotar bem. Você me lembra a Darius Flint quando ele apareceu no Horizon, mas espero que você seja diferente. O seu carro é muito superior para esse evento. Você terá que diminuir os aprimoramentos para os fiscais permitirem sua participação.